Jonas, aqui quem fala é o Jonas, e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 102, que é a Renault RS18, que Nico Hülkenberg correu em 2018. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo o seguinte: objetivo alcançado, né? A Renault, depois que ela readquiriu a equipe Lotus para ela novamente, né? Voltou novamente a ter equipe, né? E um dos principais objetivos nesse retorno, né? A primeira fase desse retorno seria conseguir o quarto lugar no Mundial de Construtores, né? Já que os três primeiros lugares seria difícil de tirar, né? Que é a Mercedes, que é imbatível, seguida da Ferrari e Red Bull, né? Então, com isso, 2018, finalmente eles conseguiram esse objetivo, o primeiro objetivo, que era ser o melhor do resto, né? Foi o que eles conseguiram fazer naquela temporada, né? No detalhe aqui, a foto do Hülkenberg, né? Ele que tá retornando agora em 2023 na equipe Haas, né? E ele competindo aqui na prova de Mônaco, né? Daquele ano, né? Mais detalhes daquela temporada. 2018, quase tivemos o fim da equipe Force India, né? Ela que tava... não ela, né? O seu dono, né? O Vilay Malia lá, ele estava com problemas com o fisco lá no seu país, né? Na Índia lá. E com isso já não estava havendo mais injeção de dinheiro dentro da equipe, né? Aí um dos salvadores da equipe foi o Sérgio Pérez, né? Com seus patrocinadores, né? Mas logo em seguida, Lawrence Stroll comprou a equipe e garantiu uma sobrevida a essa equipe que já foi Jordan no passado, né? Aqui na prova do GP do Brasil, né? Esteban Ocon à frente do russo Sirotkin e de Lance Stroll na prova de 2018, né? Abaixo aqui, a dupla da McLaren, Fernando Alonso junto com Stoffel Vandoorne, né? Foi a dupla daquele ano, né? Nessa outra foto aqui, Kimi Raikkonen no seu último ano na Ferrari, né? Antes de se transferir para Alfa Romeo, né? E abaixo aqui, GP Brasil, o Interlagos, né? Daniel Ricciardo disputando posição aqui com Sebastian Vettel durante a prova, né? Mais momentos, né? A edição dando destaque ao pentacampeonato que Hamilton conseguiu naquele ano, né? Essa foto aqui tirada em Mônaco, né? Abaixo aqui, no Azerbaijão, o Vandoorne levando a McLaren na corrida daquele ano, né? Nessa outra, Max Verstappen, né? Ele pilotando a Red Bull com motor Renault, né? E ele conseguiu ficar na quarta colocação no Mundial de Pilotos daquele ano de 2018. Abaixo, Pierre Gasly fazendo a sua primeira temporada completa, né? Ele que estreou no finalzinho da temporada de 2017, correndo as corridas finais, né? Inclusive tendo que se desdobrar correndo aqui no Japão, né? Na Super Fórmula. E depois, como não batia etapas no calendário, ele fez algumas provas finais pela Toro Rosso naquele ano, né? Para 2018, sim, ele competir em tempo integral na Fórmula 1. Né? Outro que teve uma passagem muito rápida, né? Foi o russo Sergei Sirotkin, né? Correu pela Williams, foi companheiro de equipe de Lance Stroll e terminou o ano com um ponto, e a equipe já viu que não dava para ficar insistindo com ele, já dispensou no ano seguinte, né? Abaixo aqui, Lance Stroll seguido de Sérgio Pérez, né? E na qual corrida aqui? Não tá falando qual prova que é, né? Mas é momento daquele ano, né? Carlos Sainz Jr., ele correndo aqui em Paul Ricard, né? Com a Renault, né? Ele que fez as últimas provas do ano já dentro dessa equipe, né?
a título de empréstimo, né, já que a equipe vinha sofrendo com o Jordan Palmer, né, no carro 2017, aí deu um jeito, dispensou ele depois do GP do Japão, e a partir daí, acho que dos Estados Unidos em diante, começou a figurar o Carlos Sainz Jr., que corria na Toro Rosso até então, né. Abaixo aqui, um filho de piloto, né, Kevin Magnussen, né, filho do Ian Magnussen, correndo em Mônaco pela Haas, né. E falando sobre a parte de tecnologia, né, mostrando os detalhes do carro, né, um raio-x do modelo do ano, né, mostrando toda a parte mecânica do carro, né, e ele tinha as seguintes especificações: um motor híbrido V6 a 90 graus com 1.600 centímetros cúbicos, né, 1.6, ele usava o Renault RE18, né, que davam 15.000 RPMs, ele é dotado de KERS, MGU-K e MGU-H, né, que rende 950 HP de potência, né, um câmbio semiautomático sequencial de 8 marchas, 728 kg de peso, né, essas eram as especificações do carro. Aqui vendo o Hülkenberg em ação em Barcelona, né, ele levando o carro naquele ano. E falando sobre equipes, né, falando sobre as equipes que usou o motor, que utilizou o motor Renault entre 1989 e 1994, né, 89, que foi o início da parceria da Renault com a Williams, né, a Williams foi a equipe que aceitou ser a equipe de fábrica da Renault, né, na parte de motor, né, eles recebiam todas as atualizações, né. Aqui, GP do Brasil, 1991, o Ricardo Patrese levando a Williams, né? Acima, que eu não falei, foi Thierry Boutsen com a Williams em 1989, né? 1991, Thierry Boutsen com a Ligier, né? Não tá falando em qual corrida, né? 1992, Nigel Mansell com a imbatível Renault FW14B, né, foi um carro que as outras equipes realmente não tinham muito o que fazer com a perfeição de projeto que foi esse carro, graças também ao potente motor Renault que eles tinham, né. Nessa outra, 1992, GP de Mônaco, né, Eric Comas levando a Ligier na prova, né. Outros momentos, Alain Prost, também outro que pegou um ótimo carro, né, a Williams de 1993, né, sendo tetracampeão naquele ano, né. 93 também, que tivemos o Martin Brundle pilotando a Ligier, né, também dotada de motor Renault, né. E 1994, no GP de Portugal, Olivier Panis levando a Ligier durante a prova, né. E falando sobre corridas, o Grande Prêmio Brasil de 2003, uma prova que foi interrompida um pouco antes do seu final, né, devido a uma forte batida que Fernando Alonso deu no que tinha sobrado do carro do Mark Webber aqui na reta dos boxes, né, e com isso uma confusão se viu causada, já que a Jordan reclamou dizendo que o Fisichella era o vencedor, né, por ter passado pela linha de chegada pouco antes da finalização da corrida, né, e até então o vencedor declarado tinha sido Kimi Raikkonen da McLaren, né, então eles analisaram os videotapes da prova e viram que realmente o Fisichella tinha sido o primeiro a passar a linha de chegada, né, então com isso na prova seguinte em San Marino houve a devolução do troféu que o Kimi tinha ganho, né, e entregue ao verdadeiro vencedor da prova, que foi Giancarlo Fisichella, naquela corrida maluca, por assim dizer, né, por causa da chuva que costumeiramente caía no Brasil, né, tornou a prova um pequeno caos durante a sua realização, né. E falando sobre grandes pilotos, né, falando sobre o escocês David Coulthard, né, aqui falando que é o último escocês voador, né, que tivemos na Fórmula 1,
né? Esse título é dado ao Coulthard em seu período da Fórmula 1. Ele aqui pilotando pela Williams em 94, né? Ele que era piloto de testes, mas com a morte da Ayrton Senna, a Williams acabou dando o assento para ele, né? No final do ano ele acabou cedendo o carro para o Nigel Mansell, mas em 95 ele ainda correu pela equipe, né? Abaixo aqui, em 2005, né, ele correndo com a Red Bull, né? 1996 ele na McLaren, né? De 96 até 2004 ele foi piloto McLaren, né? E abaixo aqui ele em 2000, né? Aqui no GP da Inglaterra em 2000, correndo pela McLaren. David Coulthard, nascido na Escócia em 27 de março de 1971, né? Ele estreou no Grande Prêmio da Espanha de 1994 e a última corrida dele foi no GP Brasil de 2008. Melhor colocação, vice-campeão em 2001, com 246 corridas, 13 vitórias, a primeira delas no Grande Prêmio Portugal 1995 e a última vitória dele no Grande Prêmio da Austrália 2003. Foi 62 vezes no pódio, com 12 pole positions, 18 voltas mais rápidas, e ele pilotou pelas equipes Williams, McLaren e Red Bull. Essa carreira do David Coulthard na Fórmula 1, né? Momentos dele na Fórmula 1, em 2003 no Grande Prêmio da Itália pilotando a McLaren, né? Em 2006 no Grande Prêmio dos Estados Unidos com a Red Bull, né? E falando que ele tem duas vitórias em Mônaco, né? Um feito difícil, né? Já que é uma pista difícil, e vencer essa prova tradicional é muito bom para as estatísticas da carreira, né? Em 15 temporadas, né? Ele teve a última dele em 2008, correndo pela Red Bull, onde se aposentou da Fórmula 1, né? E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Jordan 196 motor Peugeot, que Rubens Barrichello correu em 1996. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Um belíssimo trabalho que a Ixo fez nessa miniatura de 2018, né? A Renault, que o Nico Hülkenberg competiu naquela temporada, né? Uma época, né, em que na coleção italiana já estavam pintando muitos carros da Beburago, né? Principalmente os carros 2018, né? E essa Renault aqui, ela acaba sendo uma exceção, que ela é uma Ixo mesmo, né? Ela não é uma Beburago, né? Beburago até hoje sequer produziu alguma miniatura da Renault dessa Fórmula 1 híbrida que estamos vivendo atualmente, né? O detalhamento está muito bom, né? Está muitíssimo bem detalhada mesmo, em que podemos ver um cockpit bem feito, né? Os detalhes da pintura também, né, estão muito condizentes com o carro, né? Se você olhar as fotos do carro, você percebe, né, que realmente foi muito bem produzida essa miniatura, né? Ele está com o pneu pneu mais macio, né? Esse de cor rosada aqui, né? Então ele deixa, acaba se tornando uma miniatura bastante rara, inclusive, porque como as coleções foram parando nos países, né? França parou cedo, Espanha parou cedo, né? Tem países que não viu o final da coleção, e o Japão está entre elas, mas pelo menos ainda recebemos essa miniatura aqui de 2018, que eu tenho certeza que ela se tornará uma miniatura rara, né? Ficará mais para os assinantes das edições inglesa, da edição italiana, né? Que teve todas as edições, né? Provavelmente serão só esses três países que verão essa miniatura na coleção, né? Então eu tive sorte ainda de conseguir esse carro, que com certeza será raro, difícil de encontrar a preço módico, né? Um preço mais justo, né, para miniatura, né? Então
ela tá muito bem feita mesmo, tá muito bem detalhada, né? E recomendo, né, para você que gosta, né, que tá procurando as miniaturas, né, para comprar, essa aqui é uma boa opção. Desculpa, pelo fato de ser uma rara miniatura que se tornará em breve, com certeza, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.